Galera, começou a chover aqui. Olha. Boa noite, né, pra vocês. Olha o barulho. Gente, eu tô aqui com o coração na mão. Chegou um alerta pra nós de tornado. Esses barulhos, que eu não sei se vocês conseguiram ouvir, é como se fosse um alerta aqui, porque tá sujeito a passar tornado aqui 9 horas da noite, gente. Eu tô morrendo de medo, vocês não têm noção. Eu vou deixar o alerta aí pra vocês, eu vou tentar traduzir, deixar a tradução também pra vocês verem